E aí, galerinha, beleza? Tinho voltando aqui, galera. Mais uma missão Mesa do Informante. Vamos lá. Vamos lá meter a cara ali. Serviço de reconhecimento. Missão secundária, nível 31. Polodoro enviou uma grande do Zened para investigar acampamento militar. Não houve notícia desde então. Serviço de reconhecimento. Nossa. Longe pra diabo. Não, vamos a viagem rápida, tá louco? Cavalo, já vamos dar uma olhada. Encontrei. O que eu tenho que fazer? Entrar lá? Eu tô louco, tem prisioneiro lá. Tem. Isso não é uma fazenda, é um acampamento militar. Que Iset, e Horus, e Serapis, e Anubis, e... Rápido, Jota, agradeça depois. Ah, que eu tenho. Alguém conhece o Yuseneb? Quê? Esse sou eu. Obrigado, amigo. Eu fui tolo e caí na mão dos romanos quando vim para observar as tropas. É monstruoso. Eles treinam elefantes para lutar e obrigam os bichos a matar prisioneiros indefesos para praticar. Você consegue voltar daqui? Mas é claro. Vou achar o Apolodoro e contar a ele. Missão completa. Quem gostou, dá um like e até a próxima.